Pode me rondar, a dúvida pode me cercar, mas o Senhor comigo sempre estará. Situações podem me afrontar, circunstâncias podem me pressionar, mas o Senhor comigo sempre estará. Eu quero ouvir a sua voz declarando: Emmanuel, Emmanuel, Deus conosco, Jesus Cristo sempre estará. Emmanuel, Emmanuel, Deus conosco, Jesus Cristo sempre estará. Pode me rondar, a dúvida pode me cercar, mas o Senhor comigo sempre estará. Situações podem me afrontar, circunstâncias podem me pressionar, mas o Senhor comigo sempre estará. Sempre estará, Emmanuel, Emmanuel, Deus conosco, Jesus Cristo sempre estará. Eu não temerei os 10 milhares que me cercam, tomando posição contra a minha alma, pois maior é habita em mim do que aquele que no mundo está. Diz: eu não temerei os 10 milhares que me cercam, tomando posição contra a minha alma, pois maior é aquele que habita em mim do que aquele que no mundo está. Jesus Cristo em mim está. Jesus Cristo em mim está. Jesus Cristo sempre estará. Emmanuel, Emmanuel, Deus conosco, Jesus Cristo sempre estará. Sempre estará. Emmanuel, Emmanuel, Deus conosco, Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, Senhor. Te exaltamos, Cordeiro de Deus. Seja adorado por toda essa terra, por todas as nações da terra. Aleluia! Aleluia!